Cumprimentos, meu caro público. Em que estado se passa vossas pessoas? Alexandre Esteves e a denominação direcionada ao meu ser, então a sobregético e calamioso é o que vem me latinar nas conjuntivas alicergiáceas dos Acaridimedes e Pussipaulos. Feliz, nossa lá denomina-se a minha pessoa? E com que satisfação manifesta a cremenêutica na protuberância das efervescências securitárias e Catalina Nexoribace para enobefar a dianofécia peripicosa? E o já preposto digníssimo vínculo de comunicação global que nossas senhorias muito prontamente estão a dar segmento, recebe nominação comicamente errônea, propondo de forma adjetiva um neologismo para de inviável falecimento. E quem dos que aquilongaram a passagem mênica da periferia básica para estruturar o caudilhamento dos equinofácios esburiguenados, acompanhe-nos em nossa rede de endereço virtual conhecido por facebook.com/canalimorrível. Alcançou-nos a informação de que está sendo desenvolvido um novo jogo de Adventure Time, conhecido como Adventure Time Finn & Jake Investigations. O jogo, diferentemente dos outros que já foram produzidos para a franquia, será em terceira pessoa, mas todos os modelos serão 3D, ou seja, não temos mais aquela perspectiva isométrica, vista de cima, top-down. Temos agora um ambiente completamente renderizado em 3D e vai ser lançado para as plataformas futuramente, não sabemos exatamente quais, mas tudo indica que serão primordialmente lançados no 3DS e no Wii U, mas existe a possibilidade de, no futuro, mais próximo, ter versões para PS4 e Xbox One. O PT, teaser jogável do Silent Hills, será removido da PS Store essa semana, mais precisamente dia 29 de abril. Esse PT nos revelou uma inédita colaboração entre Hideo Kojima e Guilherme Del Toro, que provavelmente trará muitos benefícios ao jogo futuramente lançado. A aguardadíssima adaptação em visual novel de Angel Beats First Beat, infelizmente, será atrasada de 29 de maio para dia 26 de junho deste ano. A adaptação contará com 19 rotas de personagens e sua história será contada através de 6 volumes. O primeiro volume, First Beat, é o que vai ser lançado primeiro. A notável franquia Assassination Classroom, ou Ansatsu Kyoshitsu, foi agraciada com uma segunda temporada da adaptação animada Cremos que para este ano. Foi-nos também revelado uma sequência do filme live action que sairá no ano que vem. Eu estava aqui pensando com os botões a incrível facilidade que essa franquia teve de fazer sucesso, pois ela surgiu do nada e decolou antes mesmo de ter sido lançada, propriamente dito, né? Foi incrível mesmo. Começou com o mangá, e o mangá dizem que é muito interessante, e o mangá já gerou a animação. Precipitadamente da animação animada, já estourou e fez bastante sucesso com o público. E o filme não só já foi confirmado, como já vai ter um segundo filme. A própria adaptação animada já está recebendo mais uma temporada. Em menos de 12 meses de... É incrível, é exorbitante a capacidade da Jump de elevar suas franquias, assim, sabe? É uma coisa... Fascinante o carinho com que eles têm com as suas franquias. É mesmo, é fascinante. Complementando uma notícia que já trouxemos à tona alguns programas atrás, a adaptação animada de God Eater, o famoso jogo de PSP, será lançada dia 5 de julho no Japão. Lamento ser o portador de tal infelicidade, porém o mangá de Teen Sweet Home se encerrará em seu 12º volume. Para os que não possuem conhecimento a respeito, Teen Sweet Home é um mangá que também possui adaptação animada, que põe o leitor sob a ótica de um pequeno felino, seguindo os moldes do renomado I'm a Cat, de Sosuke Natsume. Eu particularmente penso ser deveras interessante acompanhar a rotina de um gato de família sob a ótica do mesmo. A adaptação em anime é bastante interessante, embora um pouco infantil, e eu recomendo fortemente que vossas senhorias deem uma chance. Gino Saji, mangá vigente da série de autora de Fullmetal Alchemist, Arakawa Hiromu, retornará à sua periodicidade após um período de 8 meses de hiato. A aclamada autora precisou ausentar-se de seu ofício por 8 longos meses por intermédio de inconveniências familiares. Aparentemente, graças ao bom Deus, a situação agora se normalizou, os seus parentes são saudáveis e ela pode finalmente retornar a seus afazeres como a série de autora que nós sabemos que ela é. Em uma exposição no Japão, foi-nos enfim revelada a face de Kakashi, nosso querido personagem do mangá de Naruto. A revelação, que fora por muitos anos aguardada pelos fãs, embora não tenha uma certa relevância dentro do contexto do mangá, nos revelou uma pinta no queixo, o que faz sentido, pois esse é o único fator que poderia incrementar pelo menos um pouco nessa descoberta. Os indivíduos que frequentaram Zelda Symphony e levaram seus 3DS acabaram subitamente se deparando com a recomendação através do Street Pass do jogo Zelda Twilight Princess 3D. Pouco tempo depois, o rumor foi desmentido, pois foi apenas um mod feito por hackers, o que quebrou a esperança de muitos fãs que gostariam de ver essa franquia no portátil. Particularmente acho desnecessário, pois já temos dois remakes de Zelda pro console.
Em mais uma manobra arriscada, as empresas Google acabaram de anunciar um novo projeto para induzir-se no mercado de operadoras telefônicas. O projeto se chama Project Fi e seu preço inicial será $20 mensais. Deveras interessante, mas eu estou realmente inquieto aguardando o Android, né, o sistema operacional, para PC. Imagina futuramente um console do Google. Realmente. De fato seria extraordinário. De fato seria bem competitiva o mercado dos videogames com essa adição do Google. É, em realidade, até imagino eu que o mercado precisa justamente de algo assim, sabe? Porque os grandes monopólios estão aí já há muitos anos de supremacia, e eu acho que realmente falta esse boost, né, de uma... O console do Google supriria bastante esse espaço. Isso ia refrescar esse ar, sabe? Eu acho que tá na hora já. Japão superando-se mais uma vez. Desta vez desempenharam a incrível façanha de reunir 500 pessoas para uma orgia. 250 homens e 250 mulheres ingressaram em cópula conjunta, ou seja, num incessante coito. O DVD que contém essa magnífica façanha que quebrou o recorde mundial pode ser adquirido por $40. Chegamos ao fim de mais um programa, e se este foi o seu preço, pedimos encarecidamente que expresse sua gratificação usando o sistema vulgarmente conhecido como dar like. Em adição, recomendamos o canal Tragicômico, o qual produz adaptações de músicas para o nosso idioma e vlogs espontâneos. E, como sempre, contamos mais uma vez com a sua ilustríssima presença no próximo programação do nosso canal. Até mais ver. Valeu, galerão! Em realidade, até imagino eu que o mercado precisa justamente de algo assim, sabe? Porque os grandes monopólios estão aí já há muitos anos de supremacia, e eu acho que realmente falta esse boost, né, de uma... O console do Google supriria bastante esse espaço. Isso ia refrescar esse ar, sabe? Eu acho que tá na hora já. A gente não falou nada, né? A gente só ficou vendo o mundo falando, a gente não quis dizer nada no final das contas. Next. Como não dizer nada por 30 segundos?